bombato nella sua area. Guarda bem pago. Tem um movimento a reportar aqui. Ah, vá. Não acontece nada aqui. Foi mal. Só tô meio frustrado. Não falo com a minha mulher. Esse corte de comunicação é uma merda. O sniper falou que ele tava numa torre de transmissão quando tudo apagou. É muito estranho isso, cara. Nada ainda. Missão noturna ajudaria. Tudo tranquilo aqui também. Tudo certo lá. É, e nada aqui. Viu? Você ainda tá me devendo daquele dia lá. Poker com o sniper. Tá achando que eu esqueci, é? Se tiver que escolher entre vender gasolina ou virar prisioneiro da Herzog, pode encher o solo. Tem várias histórias sobre a Herzog. Uma pior que a outra. Pelo visto, não vai acontecer. Sabe quando uma música fica martelando sua cabeça? Merda, o Big T morreu! Tem inimigo no perímetro! Inimigos aqui! Aproximação perigosa!
Eu vou te achar, mesmo no escuro. Identificar o local da ameaça e agir. Inimigo aqui. Ainda à procura. Mas que... Então, a varredura em busca de inimigos fica mais difícil. Você não vai se esconder de mim no escuro. Eu vou te achar. Aparece, cara de cu.
logo. Não temos o dia todo. O esquadrão Charlie precisa de reforço. Vou te dar um tiro na cara quando terminar isso. Verifica a sua munição. Sob ataque! Posso? Thank you.
Só eu tô me mexendo aqui. Tudo bem. Os ghosts não vão aparecer. Nenhum movimento aqui. Nada a reportar. Mesma coisa. Nada. Thank you.
Wolves deixaram o Skell escapar. Então o Skell é problema dos Wolves. Os Wolves também. Eu não tô nem aí. Eu respeito os Wolves, mas eles deram uma vacilada dessa vez. Nada a reportar aqui. Aqui também. Nada a reportar. Thank you.
Não esquece. Caso de qualquer suspeita, me fala. Com certeza, senhor. Só pra contar. Eu não sou covarde, não. Eu não quero nem ter. Os Wolves não vão aceitar isso na boa. Nada pra reportar. Mesma coisa. Nenhum movimento aqui. Sem atividade aqui. No meu setor também. Nada daqueles Ghosts. Nada a reportar. Aqui também. Nada visível. Se abaixem! Continuem! Eu tô vendo inimigos aqui! Beleza! Massacre! Toma essa! Atingiu o inimigo! Atingiu o inimigo!
Toma fogo, filho da...
Não.